As pessoas gostam de me sacanear, mas tá peraí também, ó. Ô Joaquim, olha isso aí. Tá fazendo o que aí, cara? Tá fazendo o que aí? Tô limpando. Ué, tá limpando por quê? Pra não sujar a roupa? Sujou a árvore, sujou a barraca toda. Ah, é a árvore que sujou a barraca toda. Ah, tá. É pra não sujar a roupa, né? É pra não sujar a roupa que tá limpando a barraca da próxima vez, tu não precisa limpar a roupa, né? Sujar. Aí, brincadeira, hein, meu irmão? Aí, Joaquim, fala agora aí. Me sacaneia aí. Vai. É viadão? É viadão, né? É, mas charrendo kibe. Sujou a árvore, sujou a barraca. Sacanagem, olha lá. 6.200 que investiram. Aí, 6.200, cara. Sacanagem não, hein, cara. Porra, brincadeira, hein. Nunca mais tu para de bar de árvore agora. Vai enrolar um arrozinho de carreteiro. E mais um churrasquinho lá do outro lado. Arrozinho de carreteiro vai ficar um luxo. Olha que beleza. Churrasquinho de novo. Pela terceira vez seguida. Hoje eu acho que ele mudou, nosso querido Matheus. Olha ele aí. A rapaziada ali vai rolar um rio de carreteiro também. Vai rolar o que? Um capeletezinho aqui. André e Fernanda. Vai rolar, olha, isso aqui é chique demais, né? Um nhoquezinho aqui, ó, da Silvia e do Hermínio, da Silvia, da Sandra e do Hermínio, olha isso aqui. Molho caseiro. Molho caseiro, a boloesa. Com vinho. Olha, rapaz, vinhozinho e tudo, hein? É pra beber ou pra botar no molho? As duas coisas. Que isso, hein, rapaz? E aqui do lado de cá vai rolar, ó. Macarrão, tá fazendo um refogadozinho. Macarrãozinho com salsicha. Olha o JC cozinhando ali, ó. Ó, macarrãozinho já cozinhou aqui. É, na manteiga. Vai ter uma salsichinha aqui. Isso. Aí sim, mestre Cuca. É, aguarde e confia. E aí? É isso aí. Bom dia. Mais um dia. Segunda-feira, dia 17. E é isso aí, meu irmão. Hoje é dia de ir embora. Acabou o milho, acabou a pipoca. Daqui a pouco a gente vai começar a desmontar as coisas devagarinho. O tempo tá bonito. Deu uma serenada essa noite. Deixa secar um pouquinho as coisas. É isso aí. Hoje vai ser mais um dia bonito. Olha o tempo, que bonitinho. Que beleza. A galera já tá ali fazendo um cafezinho. Uma coisa que eu não falei pra vocês, eu acho que eu não falei, não lembro, que o camping aqui você precisa fazer uma reserva, né? É, pra poder avisar que você tá vindo pra cá, né? Não adianta chegar e sair entrando, não. Avisa que vai acampar aqui. E é 0800, de graça. A gente não pagou nada pra acampar. Bom demais, muito bom, cara. Vale vir pra conhecer, cara. É bonito, tem as trilhazinhas que vão pra uma outra sede que tem aqui atrás. Tem uma trilha que você vai, que é a trilha da Capivara, que a gente fez aí, né? Que vai ali pro Rio Paraíba do Sul, que é legal pro caramba. Bonito, maneiro, vale a pena. Passeio legal.
rapaziada. Arrumamos as coisas aqui. O Emílio tá terminando de arrumar as coisas dele ali. Agora é rapidinho. E vamos partir. Tá bom, o tempo hoje ficou bonito aí, salão. Os caras já estão arrumados já. Vai embora, o JC tá ali. E é isso, daqui a pouco nós estamos na estrada. Próximo camping agora vai ser o Halloween.